gente faz, a oposição tem dito que são fatos mentirosos, nós resolvemos agora marcar e mostrar tudo o que vamos fazer e tudo que temos feito. E tem a comprovação, vamos mostrar agora a comprovação, de todo o medicamento que chegou ontem. Foram quatro caminhões e uma van, se não me engano, não tenho certeza, mas foram cinco veículos que chegaram ontem lotados de medicamento e que começaram a distribuição. Medicamento esse que, com certeza, até outubro, novembro, Caxias não precisará adquirir. Isso foi com recursos oriundos. Aqui, nesse momento, a gente enaltece e agradece aos deputados federais, Edilazo, que mandou recurso para Caxias, deputado federal Fufuca, que mandou recurso para Caxias, deputado federal Juscelino Filho e deputado federal Kleber Veja. Os deputados federais mandaram recurso para Caxias, bem como o senador Everton Rocha também mandou recurso para Caxias. Nós pegamos todo o recurso e investimos na saúde, na aquisição de medicamentos, na aquisição de aparelhos que vamos entregar amanhã no Complexo de Saúde Gentil Filho. Todo o recurso que veio foi investido na saúde pública. E eu tenho certeza que agora, de fato e de direito, todos nós, tanto o município de Caxias, como os mais de 50 municípios que nós atendemos, terão a saúde de qualidade. Vamos ver o vídeo aí. Esse grande comboio de caminhões que chegou a Caxias são medicamentos e materiais hospitalares que abastecerão a rede pública municipal da nossa cidade. São mais de 3 milhões de reais em medicamentos que já chegaram nas unidades básicas de saúde da sede da Zona Rural, bem como na rede hospitalar, inclusive com grande abastecimento no novo Complexo Hospitalar Gentil Filho, a maior unidade hospitalar do interior do estado. E este é um dos maiores presentes que nós podemos oferecer ao município de Caxias, ao nosso povo, uma saúde de qualidade, com a infraestrutura, com profissionais competentes e, acima de tudo, com medicamento à disposição de todos aqueles que precisam. Agora, de fato e de direito, vamos construir a cidade que a gente quer, com a saúde que nós desejamos. E o que nós podemos dizer para a população é que o prefeito realmente tem trabalhado na área da saúde e tem honrado os compromissos com os fornecedores, e nós estamos aqui para atender sempre que formos solicitados e para fazer o melhor para a população através da pessoa do prefeito e do município. Nós ficamos gratos aí pela compra, e é o nosso papel cumprir a entrega e o papel do município honrar os compromissos. E ambas as partes estão sendo feitas, e nós estamos aqui para poder deixar essa mensagem para a população do município de Caxias. No próximo sábado, dia 3, nós vamos estar entregando um projeto que é uma central de prestação de serviços elaborado por um dos secretários novos.